Abgas para Miguel da Clock. Vai! Onde é que é o Maxine? Vai, só! Na fogo! Vai! Vai, dá-lhe, Gabriel! Dá-lhe, Gabriel! Eu sabia que a vida é complicada! Repava, repava e deixava de repar! Porque não queria repar, mas repava! Oh, caralho, a vida é pro caralho! Hombre! Tira-lhe castilhano, tira-lhe castilhano! Não consigo, que agora estou muito indeciso. Vem, corta, viva aqui, estou mesmo. Na velhice, estou aqui com a verdade. E sou do Parma também, portanto, estamos aqui, sabes o quê? E nós somos os melhores com gangsters fracos, sou eu, ah! Ganha aqui por, vem aqui o maior, pô! Uns falavam das pernas, outros falavam dos cotes. Uns diziam que é um tirano, outros diziam um bote. Ah! Tá fácil! É como comer de pato no sexto ato do tentáculo. É como comer de pato no sexto ato do tentáculo. Não tenho muito o que dizer, esta noite eu dormi mal e senti-me mal porque não podia sentir-me bem porque estava saturado, sacrificado. Eu queria dizer muito sobre a vida, é impossível que esta vida é ressaca, é uma desgraça, é uma propriedade inútil, que senão esta vida sentiremos muito infeliz e muito insólitos e muito solitários. Toda a noite dar, toda a noite a desfrutar, toda a noite a saborear, fruto proibido. Toda a noite dar, sem parar, toda a noite a curtir, toda a noite a foder, toda a noite a desfrutar, fruto proibido, porque a noite é larga, porque a noite é desperta, porque a noite é profunda. Dar, noite e noite discotecas, noite. Na boate? Na boate, toda a noite dar, sem parar, noite. Dar, sem parar. Eu. Nesta vida é complicada porque o fundo da droga é impossível em combater, porque o fundo da ruína, da droga, da desgraça, da tristeza é uma vida. Gangsters Bra Miguel. O Gangsters Bra Miguel. Gangsters Bra Miguel. Hoje são só os meus produzidos. Força, mano. Yeah. Aqui no mais correr. Não, já me enganei, pá. Porra. Continua. Dá. Eu enganei, mas vai. Continuo e agora é um off-fight. Tu passas na like, mas não interessa nada. A revolução é uma cena e a fixe, a coisa está amarada. O que é que tu disseste, mano? Eu não digo nada. Agora repeti a cena que eu disse. Desculpa lá agora, quantos vão fazer uma disso? É o disco disso. E não interessa, aperta a cena. Que se foda, todos aqui somos putos, problema. Tenho 19, mas ninguém se comove. E o que é que eu faço? Nada. Trabalho para o inchaço e agora estou com alta padrada. Esta ganja vai me levar até ao 15 grau. Não interessa porque trau. E não interessa, é mais que eu continuo uma cena e eu a gente está pai. Não interessa, mano. Agora eu vou passar o mic, mano. Rima aí que aqui está tudo a gera à espera. Não interessa porque a gente continua. Tens medo nesta merda, ninguém se atenua. Quem é que satura? Ninguém. E esta cena está feita. Passa o Ednilson. Passa o Ednilson e toda a gente se ajeita. Fumito! Eu fiquei sempre. Mas não bloqueias porque a teia está pronta e é para ti. Não me interessa porque as chinas que eu já vi, o que eu digo está feito. O que tu dizes tem jeito. Não interessa, sim. A ganta que acabou de cair no parapeito. Mas eu ainda não acabei, por isso descansa. Agora já não posso pedir para me girar uma ganta. Eu paguei-te a fiança. E está aqui o ganso, o produtor desta merda acabar. Eu não tenho um vintém. Não, isso está-se bem, eu não tenho um vintém. Vou pedir a quem essa cena? Não há aqui ninguém e não pedes nada porque ficas a pensar. Quantas vezes é que eu ainda posso rimar? Mil vezes porque aqui ninguém me pode agarrar. Eu estou fechado em quatro paredes e eu estou-me a cagar. E agora vou-me fechar durante três meses. Desculpa lá, mas são quantas as vezes que tu queres dizer aquilo que eu já fiz? Faço-te uma pergunta e tu dás-me um bicho. Eu vou três meses para uma quinta para
Só conhecer Jesus Cristo, mas o que é que eu preciso? Eu não estou a ficar com si. Tu estás a ficar indeciso, isto aqui é um improviso, não te metas nisso. Não interessa nada, a gente faz mais, chamou. E o gajo de Miguel é bom, está com o sorriso. Eu estou aqui. Com o Sandro, não interessa nada porque ele não é malandro. Eu continuo a live, é sempre no mesmo Rolex. Não digas nada porque eu agora uso um Timex. Não interessa porque o tempo todo a girar. A minha volta e agora todos me querem apanhar. Agora eu ponho-te a correr atrás do meu calcanhar. Tu não te podes acanhar, mas eu quero-te a ti. Quero que faças os meus refrões de zumbi. Agora caga nisso, eu sou o R5B. Não interessa nada, eu estou só a rimar. Ou sei que eu faço uma letraria e isso eu vou dar. Não interessa nada, queres um em 23. Eu dou-te mais 2 horas e 1 mês. Não interessa nada, que eu estou só a brincar. 23 horas para o meu álbum gravar. É mentira, são 23 dias para adorar. E tu vais adorar durante um ano inteiro. Não interessa porque isto começa em janeiro. Acaba em dezembro, que é o mês em que eu faço anos. Tenho 23, é mentira, tenho 19. Quantas vezes é que queres ir? O que é que te comove? A mim nada me comove, eu já chorei. Desculpa lá, eu não sei onde é que errei. Agora sei bem o que eu quero. Este puto vai fazer os meus botões e eu sou sincero. E agora escrevo uma letra que queres mais. Então tens que me dar mais uns finais. Qual é o nome dele? Se alguém se vai ligar. Eu? Por mim não passa, língua de cobra, língua de cobra. A mim o teu veneno já não faz efeito. Tomei o antídoto para não levar a peito. Cheio da caneta, foquei na escrita. Abri o dicionário e escolhei devorar. Voltei a lançar os dados das palavras para ter pojaios. Da poesia fiz magia, sentimento de heresia. Ela, generalidade perplexa, no tempo perdido.
deu-me uma vida. Tu que falas, que fazes e acontece. Em ti, minha mente só acredita num momento. Atreve-te e descreve-o. Mas fica já avisado. Tuas palavras para mim não me enchem os ouvidos. Sei o que vale. Conheço o que sou. A força de pura, a força de mistério. Lançada no oculto. Dá-me só, irmão. Com erva ali, vou deixar. Bravo. Yes, people. Yes. I want stuff to lose. Yes. You know, my motherfucker down. Yeah, my man. You're bullshit. Yes, my son. Yeah, man. Hey, come back, my friend. Oh, what's happening? Hey. Hey. Hey.